Olá, amigos! O Rio Grande Rural vai falar de Expo Inter, a maior feira agropecuária da América Latina. Confira o que será destaque. Nossa terra, nossa gente, foi o tema da maior feira agropecuária da América Latina. Emater apresenta temáticas com foco na gestão e sustentabilidade da agricultura. Em Santa Cruz, famílias recebem certificados de produtores agroecológicos. Os números e as perspectivas da safra 2018-2019, apresentados pela Emater. Na cozinha experimental da Emater, vamos aprender como se faz um croquete de batata doce. Você também pode assistir o programa na íntegra, pela internet, através da TV Emater. Acesse tv.emater.che.br. A Emater entra na sua casa pela TV.